Então, muito boa noite a todos, sobretudo àqueles que estão lá em casa, em Fremundo, em qualquer parte do mundo. Foi a pensar em vocês que não estão aqui, que dá-se nós que organizar este concerto. Quando decidimos isto, não sabíamos se era possível estarmos cá. Sabíamos é que, pelo menos, estas meninas fabulosas a cantar, também são uns pedaços de nós, porque a Daniela é a maestrina do coro da Pedaço de Nós, a Fátima Seabra é a flautista, a Rosa Ribeiro, violino, a Rita Ramos, para nós, é a Ritinha, de alguma forma também fazem parte do coro da Pedaço de Nós. Vou ver algumas palmas agora no final para vocês estarem em casa. E porquê? Porque elas sozinhas aqui não iria fazer sentido. Tinha que ter algum calor humano. Não há condições para fazermos na Igreja do Divino Salvador, porque há muitos testes a fazer, houve missa há bocado, era impossível. Então, tinham cá estar, como é óbvio, quem nos tem apoiado. O município de Paço Reino, na pessoa do Dr. João Moraes, o Sr. Jorge Monteiro, da Presidente da Junta de Freguesia de Fremundo, os patrocinadores da Pedaço de Nós deste concerto, para que não me esqueça, a Arte Belo, Pedro Sousa Contabilidade, Farmácia Barros, Nova Serração do Legal, Flor de Campos, Carvalho Machado, também é um apoio visual, e, como é óbvio, um muito obrigado muito especial ao nosso Parque Fremundo e Padre Manuel de Brito, pela cedência deste espaço. Eu não vou alongar muito mais, espero que tenham gostado. Houve um ruidinho que é ali fora da chuva, mas isso não se pode contornar. Sem mais demoras, eu suponho que os autarcas também querem dar uma palavrinha de desejar boas festas. E eu fico por aqui. Bom Natal, boas festas. Ah, eu esqueci de dizer, o público também cá está, obviamente, que são os membros que dão vida a Pedaço de Nós, os nossos músicos e os nossos atores. Esperemos que para o ano possamos estar todos naquela nossa igreja que tanto nos orgulha. Boas festas, bom Natal e até sempre. Muito boa noite. Numa logo mais,
Mais uma vez, parabéns a vocês quatro pelo excelente e bonito concerto que nos deram. Parabéns à classe de nós, por num ano tão escasso de eventos, conseguir fazer este ato que hoje presenciamos. E desejar a todos e a todos um Natal com as restrições e com a normalidade que vai ser o Natal deste ano, mas com o melhor possível, com saúde e com as prevenções que o bom senso recomenda. Boa noite, muito obrigado. Ora, muito boa noite a todos. Antes de agradecer a todos os associados, agradecer o convite. É um privilégio para mim, sendo uma pessoa da terra, estar aqui. As coisas não podem passar sem serem ditas. Para mim é um prazer estar na minha terra, na terra do meu coração, com as minhas pessoas, com as pessoas que me conhecem e que me viram nascer. Num ano tão atípico como o que nós temos, num ano difícil para todos e num ano difícil para a cultura, esta é uma associação de Friamundo, com uma história que fala por si. Teríamos muito, se calhar passarmos aqui o resto do dia, do dia ou da noite, para estarmos a falar da história da Pedaços de Nós, uma história que vive de cultura. E num ano muito atípico, em que esta porcaria desta pandemia, que não tenho outro nome, desculpem a expressão, veio estragar as nossas vidas, veio cortar as nossas vidas e veio cortar também estas associações, este trabalho que é feito por estas associações, por estas pessoas que aqui estão, por estes músicos que aqui estão. E depois de um concerto destes, em que vamos para casa com o coração quente, percebemos a necessidade, efetivamente, da cultura nas nossas vidas e não estando nós numa terra de cultura, trabalho e paz, só isto diz muito. E saímos daqui hoje com o coração cheio e perceber a necessidade que a cultura tem nas nossas vidas. Esperemos que no próximo ano, eu acredito que sim, pelo menos as previsões assim o dizem, não é? Vamos começar a ser vacinados já ainda neste ano, que possamos ter mais momentos destes, que a Associação Pedaços de Nós possa proporcionar mais momentos destes, momentos de muita qualidade, momentos de excelentes músicos, de excelentes associados e de uma associação que também está sedenta, em conversação até com o Pedro também, nas ligações que vamos tendo institucionais, percebendo a vontade de trabalhar e de fazer. Nós, autarquias, estaremos aqui para apoiar. Agradecer também, de certa forma, a coragem, tenho mesmo de se agradecer a coragem de fazermos este concerto. As coisas podem ser feitas na mesma, com os devidos distanciamentos, com as devidas segurança, com as devidas desinfecções. Por isso acho também que é um ato de coragem. A Associação está, a Pedaços de Nós está de parabéns por ter feito, ter tido a atitude, ter tido a coragem de realizar este evento para as pessoas em casa, para as pessoas da terra e também para os seus associados que merecem. Não me queria alongar muito mais, desejar a todos umas excelentes festas, que possamos, dentro do possível, fazer o Natal da forma que melhor possamos. Sabemos as impossibilidades que temos com estas restrições, dizer para termos cuidado, para termos cuidado com os nossos também. Isto é uma doença em que, infelizmente, tem atacado o país e o mundo, por isso todos os cuidados são poucos. Só deixava mais este cuidado para não estragarmos no Natal aquilo que já estamos a recuperar. Felizmente somos os concelhos neste momento com a mais baixa taxa ou com uma recuperação das maiores do distrito de Porto e compete-nos a nós o trabalho maravilhoso que já temos vindo a fazer no cuidado e do dia-a-dia com os nossos. Por isso, desejarmos, como disse, para terminar mesmo, umas boas festas e que possamos em breve nos vermos em concertos sem máscaras e possamos dar abraços, que estamos todos sedentos de abraços e de estarmos em comunhão. Obrigado e boa noite.